Day I'm gonna make oi meninas olha eu aqui de novo hoje eu vim mostrar ensinar pra vocês como eu fiz a chuteira no tamanho de 12 cm, tá tive uma encomenda no tamanho de 12 centímetros, ó. Não sei dizer para você qual é o tamanho de bebês para bebês que serve. que é aquilo que eu digo: se o bebê nasceu, pede para mamãe estar medindo o pezinho dele para vocês. Então, esse daqui é, vai ser do São Paulo. Ó, esses emblemas, quem vende é a Karina, Karina Pinheiro. Aqui na descrição do vídeo tem o contato dela. Tá? Na descrição do vídeo tem o contato da Karina Pinheiros, Karina Viamentos tá? E aí, ela vende também as palmilhas prontas. Car é, as palmilhinhas prontas. Ela tem de várias outras estampas. Essa aqui é uma das primeiras que, elas me, que ela me enviou. Mas se você não quiser é, comprar a palmilha pronta, você pode estar fazendo a sua palmilhinha, que eu vou deixar aparecendo aqui em cima pra vocês, tá? Como eu faço a palmilhinha. É... O cadastro, meninas, esse cadastro tem aproximadamente aí uns 64 centímetros. É a mesma receita que eu ensino aqui no canal, tá? Porém, lá eu coloco um metro e meio. Aqui, para ele ficar maior, eu coloquei dois metros de linhas para começar a fazer o cordão. Eu vou deixar aparecendo aqui em cima para vocês. Essa dica da ponta do cadastro também já tem um vídeo aqui no canal mostrando como é que eu faço essa pontinha. Para os sapatinhos assim, no tamanho 9 e 10, eu faço do, do jeito que tá no vídeo, com 1,5m de linha, e aí vou fazendo o cadastro. Já para os modelos maiores, 11 e 12, eu gosto de fazer ele um pouco maior, né? Pra, gosto de fazer ele um pouco maior. Então, o que mais? Vou precisar de tesoura, agulha 1.75, foi o que eu usei, a misturinha para moldar. Eu vou estar tá deixando aparecer aqui em cima a receita da misturinha para moldar os sapatinhos. Utilizei cola de tec bond, você pode estar tá usando a cola tec bond ou a cola de silicone e linhas, meninas. Eu ocupei, né? A branca e a vermelha foram a tex de 295. Se você tiver alguma linha aí que a tex seja 300, dá para usar. É usar dois fios se a tex for 145 ou 151, né? Então vamos lá. Esse aqui eu ainda não terminei, estou terminando, né? Mas porém quando eu vou fazendo o modelo eu vou verificando se ele é parecido ou não com os outros que eu já gravei. Então como sempre eu digo vou utilizar partes de vídeo sim de do outro que eu já gravei, tá? Então aí assim que for aonde eu mudei, aonde eu acrescentei os pontos eu volto para estar tá gravando para vocês, tá certo? Então por isso vocês vão ver aí às vezes tênis Verde, tênis preto, tênis vermelho, é por causa disso, porque às vezes não muda em certas partes do, do sapatinho, não muda, continua do mesmo jeito, só muda em alguns lugares. E quando for esses lugares que tiver mudança, eu volto mostrando para vocês, tá certo? Então, vamos lá. Bom, meninas, hoje nós vamos começar por o quê? Pelos detalhes, né? Que é esse símbolo aqui, que eu é, não sei se isso aqui é o símbolo da Nike, não sei. Né? E pelas travinhas vamos começar assim já então para cada sapatinho você vai fazer oito travinhas aqui eu já fiz seis travinhas tá eu vou estar tá ensinando como é que vai fazer essas travinhas então você vai pegar aí a linha da sua cor que você tiver combinando a chuteirinha né eu vou estar usando a linha iris então eu vou estar tá utilizando dois fios dela tá ok? Gente, a linha branca ela é um pouquinho difícil de estar tá enxergando. Então, vocês vão acompanhando aí conforme eu vou falando também para vocês. Então você pega aí a linha. Você vai fazer um círculo mágico, anel mágico, do jeito que você achar melhor para você iniciar, tá? O círculo mágico, anel mágico. E aí aqui, gente, quando eu já busco, eu já conto essa primeira laçadinha como um. Você pode estar tá fazendo uma laçadinha ou duas. Eu gosto de fazer uma laçadinha aqui, ó, né? Já faço uma laçadinha, já conto um, e aí vou fazer aqui ponto baixo: ó. dois, três, quatro. Opa, quatro, né? Cinco, seis. Então, contando com aquela primeira laçadinha, eu fiz aqui. Uma sequência de seis ponto baixos. Aquela laçadinha eu já conto como se fosse um ponto baixo, né? Aí eu já vou apertar aqui um pouquinho, tá? E vou fechar com um ponto baixíssimo dentro daquela laçadinha, daquela correntinha que a gente iniciou. Não sei se vocês vão estar tá conseguindo ver, mas quando você estiver fazendo o seu aí, vocês vão, vão enxergar. Fecho aqui com um ponto baixíssimo, tá? Então ele fica uma mini rodinha assim. Então agora aqui eu vou fazer uma correntinha. Vou vir aqui para o próximo e vou fazer aqui dois pontos altos, perdão, dois pontos baixos aqui ó, juntos ó, um, né, dois no próximo, um ponto baixo, no próximo, dois pontos baixos juntos, no próximo, um ponto baixo. No próximo aqui, dois pontos baixos juntos. Então, você vai contar aqui para ver quanto vai dar. Tem que dar aqui no total de nove pontos baixos. Aquela, aquela primeira correntinha que eu fiz, eu vou contar com ela como se fosse um, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Então, agora eu fecho com um ponto baixíssimo dentro daquela laçadinha que iniciamos, né? fecha aqui com ponto baixíssimo, laçadinha não, meninas, correntinha. Aí eu subo aqui de novo uma correntinha e vou fazer aqui um ponto baixo, tá? Só um ponto baixo sobre cada carreira aqui, ó. ó então eu já fiz aqui um com a laçadinha, com a correntinha, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8 e 9. Fecha o copoto baixíssimo dentro daquela laçadinha que fizemos de, inicio, de início aqui, ó. Aí eu vou pegar, vou cortar aqui. Vou puxar. Eu vou ensinar mais uma vez, tá, meninas? Vou puxar. Vou puxar a linha aqui pra baixo. Tá? E vou pegar a linha aquela do anel mágico que vou apertar ele pra fechar. Aí, aqui, ó, meninas, eu dei um nozinho de leves, que eu não puxo, né? para não apertar pra ele só de leves, assim, ó. E essa linha, você já você não vai cortar ela, tá? O que, que nós vamos fazer aqui? Nós vamos virar ele ao avesso, ó, desavessar ele, né? Aí, eu peguei, meninas, com a, com a ponta da agulha... 1.25 e fiz assim, ó. Ó, eu peguei ela aqui, né? E fiz assim. Aí ele vai ficar assim, ó, tipo um copinho. Esse restante de linha você vai enfiar ele aqui dentro, porque ele vai ser o enchimento da trava da chuteira, ó. Aí ele vai ficar assim. Quando for colar, você vai passar cola aqui e vai colar no sapatinho, né? Então eu vou estar tá ensinando mais uma vez para vocês. Então vamos lá, fazendo o anel mágico, né? Anel mágico. Vamos iniciar aqui com uma correntinha, tá? Então, essa é uma correntinha, já como se fosse um ponto baixo: dois, três, quatro, cinco, seis, tá? Já dou uma fechadinha aqui no anel mágico. E vou fechar com ponto baixíssimo dentro daquela laçadinha que começamos, daquela correntinha, tá? Quando você estiver fazendo o seu, você vai ver melhor. Opa. Aqui. Ó. Se minha mão sair, meninas, é que eu ainda não consegui fazer olhando para a câmera. Então aqui, ó, uma correntinha que eu já vou contar como se fosse um ponto baixo, né? Aí veio no próximo aqui, faço dois pontos baixos juntos. Ó, fiz aqui. No próximo, um ponto baixo. No próximo aqui, dois pontos baixos juntos. No próximo aqui, um ponto baixo. E no próximo aqui, dois pontos baixos juntos. Quando você chegar aqui, opa. E você ficar com dúvidas, né? Você para, puxa aqui e vai contar pra ver se tem nove já, ó. Porque ele fica um espaço assim, mas é normal, porque quando vai fechar o ponto baixíssimo aqui, ele vai virar aquele copinho. Então, aqui, ó, onde eu comecei, tá aqui aquela correntinha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Então, aí eu fecho aqui com um ponto baixíssimo dentro daquela correntinha, tá? Fechei com ponto baixíssimo, uma correntinha, e aí vou passando aqui em volta os pontos baixos. Então, eu já fiz aqui: um, dois, ó, três, quatro, cinco. opa, opa. <laughs> 6, né, meninas? 7 8 e 9. E fecho com ponto baixíssimo naquela correntinha que eu iniciei aqui, ó. Um ponto baixíssimo. Vou cortar a linha. Puxo aqui tudo. Puxo essa pontinha aqui para baixo, ó. Fecho bem aqui o anel mágico, dou um nozinho de leves. E aí, eu vou virar ele, vou desavessar ele. Então, pega a agulha aí, né? para te auxiliar. Para mim, foi o que eu achei mais fácil para poder arrumar ele bonitinho. Ó, aí, coloca esses restinhos de linha aqui dentro. Então, você vai fazer oito. Para cada pezinho. Então, você já pode fazer isso aqui, ó. 8 vezes 2, 16. Você pode fazer 16 travinha, trava, né? 16 travinhas dessa daqui, ó. Então, eu já fiz aqui minhas oito, ó. Então, você pode fazer aí 16, porque vai 8 para cada pezinho. Tá ok? Então, agora, vamos fazer esse símbolo aqui. Então, vamos lá, meninas. Você vai pegar a cor que você for fazer, tá? Os detalhes. E vou iniciar aqui fazendo 20 correntinhas. Ó, para você ver, essa aqui já é a linha de texto 295. Eu vou usar o que? Um fio, tá? Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete. 18, 19, 20, tá? Fiz as 20 correntinhas. Agora você vai vir aqui, ó. Na segunda, tá vendo? Vai fazer aqui um ponto baixíssimo, tá? Um ponto baixíssimo. No próximo, você já vai fazer uma. Como que eu posso dizer assim? Uma diminuição com três pernas, né? Então, a laçada aqui, você vem aqui, ó e faz esse aqui, tira dois, deixa um, né? Vem aqui outra no próximo. Tira dois, deixa um. E mais um. Tira dois, aí vai ficar assim. Três. Aí você vai puxar, vai ficar vai ficar quatro perninhas. Você puxa as quatro de uma vez, tá? Depois quando arrumar, ele vai ficar mais bonitinho. Agora você vai fazer aqui uma sequência de dois meio pontos altos, ó, um, dois meio pontos altos, né, e depois você vai fazer aqui, uma sequência de oito pontos baixos, ó, um, dois, três, quatro. 5 6 7 8 Fiz 8 pontos baixos. É, na verdade são 10 pontos baixos. Eu tô olhando minha anotação aqui, são 10. Então <laughs> falta mais 2 <dois> aqui. <laughs> aqui um e dois. E aí vocês vão fazer aqui um ponto baixíssimo. E pode Cortar a linha aqui. Tá? Vamos arrumar ele bonitinho. Puxa aqui a linha tudo. Tá? E com a agulha aí, 1.25, né? Que eu utilizo mais para fazer remate. Você vai vir aqui nessa próxima laçadinha aqui. Vai introduzir... Na próxima correntinha vai introduzir e puxar ela aqui pra trás. Tá ok? Ó, puxei a linha aqui pra trás. Ele vai ficar assim afinalado aqui esse negócio aqui nós vamos arrumar ele depois calma ainda calma ainda calma ainda deixa eu só aí você vai arrematar aqui do seu jeitinho tá meninas aqui o que que eu fiz eu deixei ele bem arrumadinho né aí quando eu fui colando eu acabei cortando esse aqui no final depois que eu colei então aí você vai ajeitar ele aqui para virar o símbolo porque ele só vai virar o símbolo depois que você dá ajeitadinha nele Eu tô conferindo se é isso mesmo que eu fiz. É, que eu fiz uma rabisqueira ali, que só eu, só por Deus, tá? entender. Então, depois você pode pegar. Eu até esqueci de mostrar, meninas, a misturinha pra moldar o sapatinho, né? Até esqueci de mostrar aqui, ó. Essa misturinha, eu vou deixar aparecendo aqui em cima pra vocês também, tá? Essa aqui não contém álcool. É só para você moldar o sapatinho, moldar os detalhes, as coisas que você estiver fazendo. Tá, é só para ele dar, ajudar a dar um formato, não é para endurecer as peças. Tem muitas meninas que acham que essa misturinha é para endurecer, não é para endurecer. Então aqui, ó, ele vai ficar assim. Tá? Um símbolo assim, ó. Esse aqui é para um lado. Para você fazer ele pro outro lado, eu fiz de uma outra técnica que eu vou estar tá ensinando agora para vocês. Bom meninas, aqui ó, eu fiz as 20 correntinhas, aí eu cortei, tá? Eu tô ensinando o jeito que eu fiz. Aqui no YouTube deve ter outras formas de estar tá fazendo esse símbolo, certo? Então eu tô mostrando aqui do jeito que eu fiz, tá, tá bom? Então aqui eu fiz as 20 correntinhas, aí eu vou pegar a linha novamente, eu vou dar a laçadinha, vou contar aqui, ó. dois pontos baixos do, perdão, duas correntinhas para começar. Ó, uma, duas, tá aí. Aqui na terceira, perdão, ó, na segunda mesma, aqui ó, vou introduzir a agulha e vou passar aqui a laçadinha. E vou vir aqui no próximo, vou fazer um ponto baixíssimo. Aí eu vou fazer a sequência aqui de 10 pontos baixos. Um, dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aí depois eu vou arrumar aqui, tá, meninas? Também vou arrumar também. Agora eu vou fazer a sequência de dois meio pontos altos, tá? Porque eu tô começando, eu tô fazendo ele ao contrário. Então, aqui já fiz um meio ponto alto, dois meio pontos altos. E agora eu faço aqui aquela diminuição de três, né? Ó, um, dois, três, tá? E tiro aqui. E aqui eu já faço o ponto baixíssimo. E eu vou arrematar aqui. Eu vou fazer o quê? que? Essa aqui, essa pontinha, ela vai ficar aqui. O que, que você vai fazer? Você vai fazer uma correntinha, né? E vai arrematar. Tá? Vai ficar assim. Depois você arruma ela pra ela ficar na posição o oposto dessa daqui, ó. Tá feinha, né? Porque eu não arrumei ainda, né? Arrematei. Então, essas pontinhas aqui de trás, né? Eu vou deixar pra cortar quando eu tiver colando. <laughs> e aí, eu vou rematar essa daqui da frente. Tá? Eu vou passar aqui, ó. Vou passar aqui. Você vai ver que ela vai forrochar aqui, tá, meninas? Mas aí é só questão de arrumar aqui. Aí você vai ajeitar ela aqui para ela ficar na posição ao contrário. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou umedecer para poder arrumar. Daí aqui, meninas, vocês podem dar um nozinho, qualquer coisa para esconder essa linha aqui, né? Eu dei um nozinho assim, e aí quando eu colei, eu escondi elas para trás, quando eu fui colar ela no sapatinho. Daí ela vai ficar assim, ó. Ó. Um símbolo para lá e o outro para cá, né? Ao contrário. E aí você não precisa de estar tá colocando eles ao avesso no sapatinho, né, com com o crochê o avesso, ele vai ficar Assim, certo? Então, aqui os detalhes já estão prontos, ó. E vamos começar a subir o sapatinho. Bom, meninas, já estou aqui com a solinha pronta de 12 centímetros, tá? Já tem a receita aqui no canal, vou deixar aparecendo aqui em cima para vocês. Tem muitos meninos ainda que tem dúvidas sobre a fita métrica, por começar no 1, né? É a mesma coisa da régua. A régua, porém, começa do zero. Mas, se você for... Verificar aqui meninas, ó. For comparar, né? O zero seria como se estivesse aqui, ó, em cima. Olha lá, ó. Aqui tá escrito CN, mas seria um zero. E o número um embaixo. Então, o zero seria essa primeira linha, o número um aqui. Então, quando vocês forem medir, eu meço com a fita métrica. E aí, por isso que eu digo 12 centímetros. Porque ela tá dando aqui, ó, na última linha. Se eu for medir com a régua, também vai dar aqui, ó, no 12. Tá certo? Então, não tem diferença nenhuma a régua da fita métrica. Então, meninas, já fiz aqui a solinha, né, de 12 centímetros. Já passei também nessa solinha uma carreira de ponto baixo relevo. Muitas meninas têm dúvidas aí como faz essa carreira de ponto baixo relevo. Aqui no canal tem um vídeo chamado... Pontos básicos, esses pontos básicos que eu mostro certinho, como que eu faço cada pontinho, e esses pontos não servem somente para sapatinho, sim para, para outras peças em crochê. Então depois que eu passei aqui a carreira de ponto baixo relevo, eu vou estar tá passando três carreiras de, perdão, eu vou estar tá passando mais duas carreiras de ponto baixo que vão totalizar três com essa carreira aqui. Eu vou passar o meu e volto para gente continuar. Prontinho, já estão feitas aqui as duas carreiras de ponto baixo, contando com a de ponto baixo relevo. Então, tem uma, duas, três. Agora eu vou fazer uma sequência. Agora eu vou fazer a sequência. Agora, nessa próxima carreira, vou iniciar com três correntinhas. Vou passar uma carreira de ponto alto, ponto sobre ponto. Não vai ter a diminuição ainda, não. Eu vou passar essa carreira. É, vou finalizar ela aqui na terceira correntinha. E depois vou passar mais uma carreira de ponto alto. Então, quando eu tiver com duas carreiras de ponto alto, de ponto sobre ponto, eu volto pra gente continuar. Prontinho, meninas. Feita aqui as duas carreiras de pontos altos, ó. Ponto sobre ponto, tá? Ó. Uma, duas. Agora vamos começar já a fazer a carreira que é a diminuição. Então, aqui eu vou iniciar com três, cor... três correntinhas. Uma, Duas, três. Vou fazer a sequência de oito pontos altos. Então, aqui já tem as três correntinhas que equivale a um ponto alto. E agora eu vou fazer mais sete para totalizar oito, né? Então, aqui. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. E aqui oito. Então, aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito carreiras. Ou oito pontos altos. Oito carreiras. E agora, vamos seguir aqui com dez pontos baixos, né? Um. Dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez carreiras. Dez carreiras, meu Deus! Dez ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez ponto baixo. E agora eu sigo aqui fazendo uma sequência de onze pontos altos. Tá? Então, aqui eu vou fazer os 11 pontos altos e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas. Feito aqui os 11 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11 pontos altos. Agora, aqui eu vou trabalhar 12 diminuições, tá? essa diminuições tem lá nesse vídeo de pontos básicos. Lá eu mostro certinho como eu faço essa diminuição, caso você tenha dúvida, tá? Diminuição de ponto alto então já fiz aqui três, né, essa aqui ó, deixa eu contar aqui um, dois, três, quatro e cinco, e seis. Sete, oito, nove, opa, dez. 11 e a última aqui, 12. Depois que eu fiz os 12, as 12 diminuições, né? Agora, aqui eu vou seguir fazendo 11 pontos altos. Vou fazer os meus 11 pontos altos e volto pra gente conferir aqui, tá ok? Pronto, fiz aqui os 11 pontos altos. Então, aqui é a diminuição, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze pontos altos. Agora que eu fiz os 11 pontos altos, eu vou repetir a mesma coisa que fizemos do outro lado. Então, aqui, 10 ponto baixo né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nove, opa, dez. <laughs> é que eu vou levantando a mão aí, trompa no suporte. E agora, aqui, eu vou fazer os oito pontos altos, tá? Vou fazer meus oito pontos altos aqui e finalizar dentro da terceira correntinha aqui, com ponto baixíssimo. Um, dois, três, aqui eu finalizo com o ponto baixíssimo. Prontinho, fechei aqui, né? Na terceira correntinha com o ponto baixíssimo. Agora, nós vamos fazer a próxima car car carreira. É, três correntinhas que equivale a um ponto alto. E vou fazer uma sequência aqui de cinco para totalizar seis. Então, aqui já tem dois pontos altos. Três. Quatro. Cinco. E seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E agora nós vamos fazer uma sequência de dez pontos baixos. Né um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Agora aqui vamos fazer uma sequência de de. Treze pontos altos, tá? Eu vou fazer os meus 13 pontos altos e volto para a gente continuar, prontinho, meninas, tá feita aqui os 13 pontos altos tá ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Treze pontos altos. Agora, aqui eu vou fazer diminuição em cima de diminuição. Se tinha 12 diminuição. Vão, vai ficar com seis porque nós pegamos sempre em dois em dois né dois em dois para estar tá fazendo a diminuição então aqui eu vou fazer seis diminuições ó então vamos lá uma duas três quatro, cinco e a última aqui seis diminuições. Então aí depois que você fez as seis diminuições, nós vamos seguir fazendo aquela sequência de treze pontos altos, tá? Então eu vou fazer aqui as minhas treze pontos altos. A sequência, e aí eu volto pra gente continuar. Pronto, meninas, feita aqui os treze pontos altos, né? Deixa eu contar aqui com vocês, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Agora, eu vou fazer aqui os dez pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito... 9 e 10. Opa, escapou. 10. Agora, aqui eu faço a sequência de seis pontos altos. E no último, eu fecho, no último ponto alto, eu faço e fecho na terceira correntinha, com ponto baixíssimo, né? Ó, deixa eu só finalizar aqui, né? Não vou nem dar pausa. Só pra mostrar. Então, ó. então aqui, ó. Uma, duas, três correntinhas, fecho com ponto baixíssimo dentro da terceira E <laughs> eu trompo em tudo, pronto Tá? então tá ficando assim. As do, os dois, os dois pontos que eu aumentei foi aqui, ó, na lateral, tá? Porque de uma solinha para o outro, a solinha de 11 centímetros tem uma quantidade de ponto e a de 12 tem outra quantidade. No vídeo do de 11 cm, eu fiz essa explicação bem detalhada. Caso você queira assistir lá só para você ver o que, que é que eu tô falando, é bem praticamente bem no início do vídeo, eu mostro uma relação de quantidade de pontos, explico lá como é que eu faço para tá aumentando esses pontos, tá OK? Então vamos lá, meninas, essa aqui já vai ser a última carreira dessa parte branca, vai ser a carreira também onde vamos estar tá deixando pra língua, tá? Então vamos lá, vou iniciar aqui com 14 pontos baixos aqui eu iniciei com uma correntinha que pra mim já equivaleu a um ponto baixo tá é desse jeito que eu faço então aí eu venho aqui no próximo aqui ó tá vendo ó próximo ponto alto e já inicio com o segundo ponto baixo ó um dois três quatro cinco seis Sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Tá, fiz aqui os quatorze pontos baixos, agora eu faço uma sequência de oito pontos altos: um, dois, Três, quatro, cinco, seis. Peraí, enroscou aqui, tá? Mas esse aqui é o seis, sete, oito, tá? Então, deixa eu ver aqui: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Agora eu faço uma sequência de dois meio pontos altos. Um, dois, uma sequência de cinco pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, tá? E aqui em cima desses seis, dessas seis diminuições, eu só vou pegar uma laçadinha, tá? A de fora, porque a de dentro vai ser onde faz a linguinha. Então, eu vou fazer aqui seis pontos baixos, ó. Um. Pegando só a laçadinha de fora, a outra fica lá. Dois, três, quatro, cinco e seis, tá? Agora, lá, a última diminuição, peguei a laçadinha. Agora, eu vou fazer aqui a mesma coisa do outro lado. Cinco ponto baixo um, dois, três... Quatro, cinco, dois meio ponto alto, um, dois, uma sequência de oito pontos altos: um, dois, três, quatro, cinco, e seis, sete. Oito. Agora, uma sequência de 14 pontos baixos. Um, dois, três. Quando você fizer até aqui, no final, você vai fechar com ponto baixíssimo dentro dessa correntinha que fizemos para iniciar. Ou você fecha com ponto baixíssimo e arremata, ou você faz o um arremate do jeito que você achar melhor. Eu vou fazer o meu e vou voltar já com ele arrematado a gente continuar. Eu tinha, meninas, arrematei o meu aqui. Bom, meninas, agora o que vai fazer vai ser a parte da língua, né? E aí nessa parte da língua, eu vou estar tá deixando pedaço parte do outro vídeo, que é a chuteira do de 11 centímetros, porque a língua, a língua, esses acabamentos aqui, isso, e isso é a mesma coisa. A hora de colar a trava vai ser a mesma coisa. De colar aqui o detalhe na lateral, a mesma coisa. O passar o cadacinho, aí é a mesma coisa. De estar tá passando o cadacinho, você passando o cadacinho. Moldar o sapatinho, a mesma coisa, tá? Então, é, eu vou deixar o vídeo rodando até o final, né? E você que já sabe, vai faz, fazendo. Você que não sabe, continua assistindo o vídeo aqui para você estar fazendo o restante da chuteirinha. Então. É aquilo que eu digo, né? Sempre quando eu vou fazendo modelo, eu vou olhando, assistindo o meu próprio vídeo para ver se vai mudar alguma coisa ou não. E quando muda, eu gravo a parte que muda e utilizo o vídeo do modelo anterior, anterior nessas partes que não muda. Isso é também para vocês perceberem, sabe, começar a pensar, a observar. É... Em relação aos meus sapatinhos, eu digo isso, tá, meninas? Não sei se das outras artesãs, que também tem canal aqui no YouTube, funciona desse jeito, mas os meus sapatinhos eu sempre busco é, confeccionar ele assim. Desde o de 9 centímetros, para que seja um, tipo uma continuação de 9, 10, 11, 12, tá certo? Então é isso, meninas, Espero que tenha ajudado vocês. Né? Se vocês fizerem, posta no meu grupo do Facebook, tem aqui na descrição. Na descrição do vídeo tem em todas as minhas parcerias, a, o link do grupo, o link da página do grupo, né? o Instagram. E aí vocês postam lá: Yarinha é a chuteira tamanho 9 centímetros. Ou 10, ou 10, ou 11, ou 12, porque pela foto eu não consigo saber o tamanho que é o sapatinho, se vocês não falarem, porque na foto eles ficam com a aparência igual, que não dá para distinguir se ele é grande ou se ele é pequeno. Tá certo, meninas? Então, um beijão, fiquem todas com Deus. O vídeo não acabou, ainda tem continuação aí do pra tá fazendo o restante da chuteira, ok? Continue assistindo aí. Pronto, arrematei, né? Agora vamos começar aqui a fazer a língua. Aqui, como eu já disse, na parte da língua eu aumentei uma carreira a mais, né? Então, aqui praticamente é a mesma coisa de 9 centímetros, só que com uma carreirinha a mais. Então, eu vou localizar aqui a laçadinha lá de dentro. Vou fazer aqui as três correntinhas. E vou seguir fazendo aqui pontos altos nessa outra laçadinha que ficou aqui pra dentro. Isso aqui, cada um acha um jeito de trabalhar nessa parte da língua. Tem gente que avessa o sapatinho, né? Tem gente que faz de outro jeito, aí vai cada um do seu cada um. Eu tô mostrando o jeito que eu fiz. Então, aqui, eu já tô fazendo, vou fazer aqui a última. Tá? Fiz aqui, eu vou fazer aqui o último ponto alto. Então, aqui, ó, ficou seis. Um. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Nessa última aqui, eu vou fazer mais um ponto, ponto alto. Então, vai ficar aqui sete. Viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo aqui. Ponto. Baixos até aqui no final. Ó. Cheguei aqui no final, tá? Não se esqueça de cortar esse pedacinho de linha aqui. Viro o trabalho com a linha para fora. Aqui eu faço um ponto baixo que para mim já equivale é, para iniciar. O um ponto alto, faço um ponto baixo e duas correntinhas. Nesse mesmo lugar, eu vou fazer aqui um aumento e sigo fazendo pontos altos, e na última casinha também vou fazer um aumento. Vou dar pausa aqui, não, porque aqui eu tô chegando, ó, fazer um aumento aqui, tá? Fiz o aumento aqui de ponto alto. Viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo ponto sobre ponto aqui ponto baixos. Vou fazer o meu e volto para gente continuar. Prontinho, cheguei aqui no final com ponto baixo. Viro o trabalho com a linha para fora. Aqui faço o mesmo procedimento para iniciar. Aqui faço um aumento, né, e sigo fazendo pontos altos até lá no final e no final também vou fazer um aumento. Fiz o aumento aqui no final, agora eu viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo aqui ponto baixos. Vou fazendo ponto baixos até lá no final. que é rapidinho os pontos baixos, né? Cheguei aqui no final, viro o trabalho com a linha para fora e ainda aqui vou trabalhar com um aumento então eu vou fazer um aumento aqui na ponta e vou seguir até lá no final e faço também um aumento lá no final sigo aqui fazendo pontos altos né e vou fazer um aumento lá no final quando eu chegar pronto cheguei aqui no final viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo pontos baixos se fosse aqui no sapatinho de 9, 10, né? Eu já ia chegar aqui no finalzinho aqui e arrematar, mas não é isso ainda que eu vou fazer. Eu vou chegar aqui no final, cheguei aqui vou virar a linha para fora e vou fazer mais uma carreira. Nessa carreira eu não vou fazer aumento, só vou fazer somente os pontos altos, tá? Então eu inicio o meu aqui, ó, meu ponto alto. E sigo fazendo até no final. Não fiz aumento no começo e também nem no final. Então, eu vou seguir fazendo até lá no final essa carreira aqui e volto pra a gente continuar. Pronto, tá? Ó, não fiz aumento aqui e nem aqui. Agora, eu viro o trabalho com a linha para fora e volto aqui fazendo ponto baixo, tá? Agora sim, essa aqui. Esse aqui foi o aumento que eu falo que eu faço sempre assim, dependendo do modelo, né? aumenta a língua. E aí, esse aqui é o tamanho que eu faço no de 11. E provavelmente farei no de 12 centímetros, né? Quando tiver comendo, então aqui eu já posso cortar e arrematar, tá? E aí, meninas, que vamos fazer agora. Vou deixar aqui, vou, vou explicar aqui um bocadinho rapidinho pra vocês. Agora o vídeo vai entrar a parte da outra chuteirinha lá de 9 centímetros. Vocês vão ver que vai estar tá cor diferente, igual no começo do vídeo. Porque essa parte do acabamento, os detalhes, é a mesma coisa do de 9 centímetros, tá? Tanto aqui na parte da língua, como aqui o contorno, o biquinho da frente, aquilo na lateral, como você vai colar as travas. Tudo isso. É a mesma coisa do de 9 centímetros. Então, vou deixar entrar aqui o vídeo de 9 centímetros. O vídeo de 9 centímetros a parte, né? Para vocês estarem continuando. Se vocês fizerem o sapatinho no tamanho 11, 9, posta no grupo e escreve lá. Tipo assim, chuteirinha tamanho 11 centímetros. Para mim saber. Porque quando posta a foto, não dá para você saber se ele é grande ou pequeno se você não discriminar na legenda. Né? Porque eles praticamente ficam iguais. Né? Muda muda pouca coisa, mas a aparência fica igual. Certo, meninas? Então eu já dou um tchauzinho aqui, porque eu não volto mais. <laughs> mas vai ficar o vídeo aí, o pedaço do, de 9 centímetros. Beijão. Tchau, tchau. E assista aí que tem a continua, ainda a continuação daqui, viu? E agora eu vou pegar a linha verde pra tá fazendo o restante da língua. Se caso você não queira, você vai virar o trabalho com a linha para fora, vai fazer aí um ponto baixo, né? Porque é o que eu vou começar aqui, ó, onde fiz o ponto baixo, eu vou começar aqui com a linha verde. Então, eu vou fazer aqui uma correntinha, como se fosse um ponto baixo. Você fosse taco branco, iria fazer o um ponto baixo. Aí, você faz um meio ponto alto. Opa, um gasgou aqui, calma aí. Um meio ponto alto, aí, você segue a sequência aqui de pontos altos, né? Com branco ou com verde, a cor que você estiver fazendo. Depois, nós vamos ajeitar ali aquela pontinha. Apesar que essa pontinha quase não aparece, que ela fica lá para dentro do tênis. Quando tiver faltando duas casinhas, eu vou repetir o que eu fiz no começo. Ainda não tá faltando, não, mais um. Então agora falta duas, ó. Vou fazer aqui um meio ponto alto e aqui eu já posso fazer um ponto baixíssimo para finalizar, tá? Aí eu vou cortar e vou esconder. Essa linha lá para trás. Vou fazer isso aqui no meu e volto pra gente continuar. Pronto, meninas, ó, arrematei e já tá quase, quase acabando. Então, agora você vai pegar a linha verde, ou da cor que você estiver fazendo. E vamos fazer aqui o contorno agora aqui de cima, tá? Então, aí, você vai localizar onde você sempre começa, que é aqui. Então aqui você vai fazer uma sequência aí de seis pontos baixo. Então aqui essa correntinha já começa como se fosse um, dois, três, quatro, cinco e seis. Se caso você não queira fazer esses pontos baixo, você já pode fazer o ponto baixíssimo. É só um detalhezinho no calcanhar, tá? Então aqui eu vou já vou descer fazendo ponto baixíssimo. Todo em volta. Fiz os seis pontos baixo e agora eu vou passando aqui os pontos baixíssimo todo em volta. Ó, opa, e trompando e trompando. Isso é sagrado trompar né? Tá vendo? Ó, como é que vai ficando. Depois nós vamos arrumar, moldar, ele vai ficar mais bonitinho. Então eu vou passar aqui, ó, na frente também, tá? Pegando as duas laçadinhas aqui do ponto baixo, ó. Cuidado pra não pegar a língua lá atrás. E aí eu vou passando até chegar aqui, quando tiver faltando seis casinhas para fazer os seis pontos baixo, Certo? Pronto, meninas, ó. Deixei aqui, ó. Faltando seis casinhas para fazer o ponto baixo, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, eu vou fazer aqui um, dois, três, quatro, cinco e seis. E eu não vou fechar com o ponto baixíssimo dessa laçadinha. Eu vou fazer o mesmo processo que eu fiz com a linha branca. Cortei, puxei, vou pegar aqui a agulha, um ponto Vou localizar a laçadinha aqui do próximo, ó. Aqui eu acho que vocês vão conseguir ver melhor agora. Vou passar aqui assim, né? Vou puxar esse fio aqui para dentro. Tá vendo? Agora eu vou nesse aqui no próximo aqui, passa aqui por dentro, puxo ele aqui para dentro. É tanto por dentro para dentro. Sorte sua que vocês veem. <laughs> ó. E aí, eu vou ajeitar aqui, ó. E ele vai ficar uma laçadinha também, ó. Viu? E aí, você vai arrematar escondendo ele aqui dentro. Vou fazer isso com o meu e volto pra gente continuar. Bom, meninas, agora aqui nós vamos fazer o detalhe de trás do calcanhar. Vamos pegar duas linhas aí para marcar esse aqui, ó. Caso você não queira fazer também, não faça. <laughs> Então, aqui, meninas, é onde a gente sempre começa, né? Então, é o meio, ó. Aqui tá as, as três correntinhas, ó. Então, você vai contar aqui, ó, vai vir até aqui embaixo, vai contar 12 laçadinhas pra cá e 12 laçadinhas pra cá, e vai marcar, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Marquei do outro lado, a mesma coisa. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. E marquei aqui então, você vai pegar aí a linha da cor que você está fazendo, o meu é o verde, e vou iniciar aqui onde eu marquei. Eu vou pegar essa laçadinha daqui de cima. Tá ó? então eu vou pegar só a laçadinha de cima, de baixo, não e vou estar fazendo aqui, ó, uma laçadinha. Uma laçadinha. Aí eu faço aqui um meio ponto alto e sigo fazendo pontos altos, tá? Então eu vou fazendo esses pontos altos até quando tiver faltando duas laçadinhas, que é para mim fazer esse mesmo processo aqui que eu fiz desse de início. Então eu vou fazer aqui os pontos altos quando eu estiver chegando lá, eu volto pra gente continuar. Prontinho, ó. Tá faltando duas, duas laçadinhas, ó. Uma, duas. Aqui eu vou fazer um meio ponto alto e aqui um ponto baixíssimo. Vou tirar a linha daqui para não me atrapalhar, um ponto baixíssimo, tá? Aí, eu corto e escondo essas pontas que ficaram. Vou fazer isso no meu e volto pra gente continuar. Ó, meninas, agora vamos fazer aqui da frente, tá? A pontinha aqui da frente. Então, você vai localizar o meio aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, né? Esse aqui é o meio dos cinco. Então, você vai andando assim com a agulha, ó. E vai localizar aqui, ó. Então, aí, você vai contar um, dois, três e vai pegar a laçadinha só de fora, de cima, tá? Ó. E aqui vamos passar a laçadinha. Vamos fazer aqui uma sequência de seis pontos altos, tá? Três correntinhas, que equivale a um ponto alto. Então, já fiz dois, três, quatro, cinco. E seis. Vou virar o trabalho com a linha para fora. E volto aqui fazendo pontos baixos. Ana para que trampar na câmera? <laughs> e volto aqui fazendo os pontos baixos, ó. Tá? Agora aqui... Vou fazer o seguinte, vou virar a linha para dentro. Não vou fazer nada, só vou virar a linha para dentro. Vou pular o primeiro e vou vir no próximo e vou fazer um ponto baixo. Um ponto baixo, um ponto baixo e outro ponto baixo. E aqui nesse último, eu fecho aqui com um ponto baixíssimo. Tá? Ó. Aí ele vai ficar arredondadinho, tá arredondaduzinho, arredondadinho. <laughs> Corto e arremata essas linhas aqui. Vou fazer isso no meu e volto já pra gente estar moldando ele, tá ok? Bom, meninas, ó, coloquei a palmilha aqui dentro, agora eu vou umedecer pra gente moldar, tá? Vou umedecer o meu aqui com a misturinha e já volto. Bom, meninas, primeiro que eu arrumo é aqui na parte da solinha, né? Ajeito ele aqui conforme a palmilhinha. Esse é o primeiro que eu arrumo dos meus sapatinhos. Pra moldar é aí que eu falo é você e o sapatinho aí na hora de moldar tá aí aqui eu dou umas puxadinha de leves só para pontos se alinharem né que a gente fica mexendo com ele para lá e para cá para lá e para cá só para eles se alinharem e aí você vai moldar e esperar secar para poder tá fazendo os demais acabamentos. Eu vou fazer isso com o meu, vou moldar, esperar ele secar um pouquinho. E volto pra gente continuar, tá? Bom, meninas, eu vou pegar aqui a cola Take Bond. Você pega a cola de silicone, que você achar melhor. Vou colar essa aqui e a parte de trás, tá? Então, eu tô aqui com a cola Take Bond. vou passar aqui. Agora nós já vamos fazer a parte do acabamento desse sapatinho. Então, a cola Take bond. Ó, colei a parte da linguinha. Tá? Agora, eu vou colar essa parte de trás. Como é que eu vou fazer? Eu vou fazer isso aqui, ó. Ó, vou abrir ele assim, né? E vou passar a cola tec bonde aqui. Agora eu vou colar ele. Cola até que bom de cola rapidão, né, meninas? Eu já tô tão acostumado que nem os dedos eu colo mais. <laughs> E agora, aqui, meninas, depois que colei, eu vou passar o cadastro, tá? Essa dica do biquinho do cadastro tem vídeo também no canal, é só você dar uma passeada aí no canal pra estar tá conhecendo e vendo os vídeos, dicas que tem aí, tem uma playlist com várias dicas, né? Então eu vou passar o meu cadastro aqui, você vai procurar um jeitinho bom aí para você passar ele. E ele vai ficar assim, ó, o cadacinho depois de passado. Vou passar o meu aqui e volto pra gente continuar. Prontinho, passei o escadaço. Agora vamos colar esses detalhes aqui, tá? As travas eu vou colar por último. Então, aqui, ó. Se caso você tiver com um pouquinho de medo desses, desses arremates aqui, o que, que você pode estar tá fazendo? Pega a cola de silicone ou até que bonde mesmo, né? Vou pegar aqui até que bonde que já tá mais aqui facinho. Dá um pinguinho bem de leves. Bem de leves que eu falo, é bem pouquinho, tá, meninas? Esse aqui, ó, que você deixou pra trás, ó, bem de levinho. Cola ele aqui, espera secar um pouquinho. Esse aqui, essa outra pontinha. É da onde começamos, né? Então, é um nozinho aqui, você já pode pegar e cortar ele. Aí, ó, já vou cortar os dois, que já secou. Aí, ó. Ficou assim, tá? O outro, a mesma coisa. Isso aqui é acabamento, tá? Cada um faz do jeito que achar melhor, mais fácil, tá bom? Isso aqui é só um acabamento. Eu mostro para às vezes alguém. Acaba ficando com dúvidas de como fazer, então, eu vou mostrando como eu faço. Aí, depois, colou, corta aqui, ó. Tá? E aqui também é a mesma coisa. Mas bem de levinho mesmo, né? Bem pouquinho, só pra... Caso colar torto, dá tempo de arrancar. Quando põe bastante, ele cola, que cola uma beleza. Aí. Viu? e aí você pode cortar também e aí agora aqui ó você vai ou você pode colar um por um ou você cola os dois já juntos como minha? você vai Ó, esse aqui eu colei né então eu localizei aqui ó depois na direção aqui a diminuição na direção da de dois pontos altos depois da diminuição eu colei a primeira ponta Vim aqui do outro lado, localizei do mesmo do mesmo lugar e colei a primeira ponta. Então o que que nós vamos fazer? Né? E aí eu colei como, ó. Aqui tá nessa carreira daqui, ó, na, na ó, ponto alto, ponto alto e ponto alto. Então eu colei nessa carreira aqui. Então eu já sei. Vou passar a cola aqui nesse primeiro. Só na na primeira na pontinha aqui, ó. Assim, tá? E aí eu vou localizar aqui, ó. Depois do aumento, dois pontos altos, então eu vou colar ele aqui. Ó. Ele é reto. Tá? Ele é reto, ó. Então, colei aqui já. Depois que eu colei, não tira mais, que eu colei com a que bonde. Vou vir aqui do outro lado também vou fazer a mesma coisa. Para mim não colar torto. Localizo aqui dois pontos altos depois da, da diminuição nessa carreira. Colo aqui. Ó. Está na mesma direção? Está na mesma direção. Tá? Então, agora aqui você vai colar ele assim para cima. Ó. Aqui eu localizei assim, ó. Aqui é o ponto, ba ponto baixo, ponto baixo, ponto alto. Então, eu vou finalizar essa ponta bem aqui. Então, eu vou trazer ela aqui, ó. Essa ponta bem aqui. Nessa direção. Tá vendo? Pra ele ficar erguidinho. Então, aí, eu vou passar a cola take-bond. Vai passando por partes e vai colando. Ou, se preferir, você passa até aqui num bom pedaço. E já vem aqui e coloca, ó. Tá? Eu vou colar o meu aqui e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas. Colei aqui, ó. Já até coloquei o cadacinho pra dentro. Tá? E agora, vamos colar a trava. Deixa eu mostrar aqui como foi, mais ou menos, que eu colei. Então, a chuteirinha tá aqui em pé, né? Então, olha, pra você ver. Esses dois aqui, estão praticamente nas mesmas direções, eles. Já esses outros aqui, tem um espaço, ó, um pouco mais larguinho. E esses aqui, tá mais pra fora, e esses mais pra dentro, ó. Então, eles estão assim, ó. Não estão exatamente um quadrado, né? Estão mais ou menos assim, um, um quadrado fechando a ponta. <laughs> e aqui um quadradinho. Então, nós vamos colar eles aqui. Aqui, ó. Né? Então, vamos colar ele aqui. Ó, então, vamos pegar nossas travinhas aqui. Ai, ah, eu estou com medo de colar essas travinhas tortas vamos com calma, né? Vamos com calma, que dá tudo certo, dá tudo certo. <laughs> então o que, como que vocês podem marcar? Eu não sei, meninas, eu não marquei com nada, eu simplesmente fui colando, peguei aí. Então vocês pode estar tá com a cola de silicone que é mais fácil para vocês, como que eu posso dizer assim, para vocês manusear, né? Tirar ela, essas coisas. Caso R. Então vamos lá. Eu vou pegar aqui a primeira bolinha, tá? Vou passar aqui. Eu passei cola take bond, né? Igual eu falei pra vocês. Eu gosto de usar porque eu tenho certeza que ela não sai. Tão fácil. Então eu vou passar aqui nela, ó, em volta. Tá vendo? E vou localizar aqui. O primeiro, nessa direção aqui, ó. Olha aqui onde eu vou colar. Mesma direção do outro lado, tá vendo? Ó, essa aqui é o calcanhar e essa é a frente. Mais ou menos aonde eu tô colando, olha. Conseguiram acompanhar aí? Ó. Então, tô esperando secar. Ó, meninas, colei aqui. Já era. Colou, já era, não sai mais. Conseguiram ver mais ou menos aqui a direção onde eu colei? Ó, então tá o um outro, a outra travinha. Então, passando a cola aqui, ó, eu tô passando, tirando da frente da câmera. Passando aqui a cola. E vou colar aqui nessa mesma direção, ó. Isso aqui não tem como eu falar pra vocês. Cola tanto ponto pra lá, tanto pontos pra cá, porque esse aqui tem que ir no olhômetro mesmo, ó. Deixa eu mostrar assim pra vocês verem. Tá? Ó, e os, e os outros dois nós vamos colar. As, coisas de mais ou menos aí um meio centímetro de distância, mas na mesma direção, ó. Tá vendo? E eu, e a outra aqui de trás. Só, só vou colar essa daqui, eu vou colar essa daqui também. Ó. Mesmo rumo, ó. Tá vendo? E eu tô apoiando com o meu dedo aqui dentro, ó, pra colar. Até tá? esqueci de mostrar. Que daí eu consigo dar uma apertadinha aqui, né, ajeitadinha nela. A cola vai colando e o meu dedo vai dando apoio aqui dentro. Vou só dar uma pausa aqui e volto pra gente continuar colando. Pronto, meninas. Aqui esse da frente. Eu vou dar uma dica aqui para vocês colarem aqui na frente. Aqui a parte de trás até que não foi muito difícil, né? Está você vendo? vocês foram baseando aqui, ó. Né? Agora aqui na parte da frente, tá vendo aqui as cinco, os cinco pontos altos juntos? Então aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco aumentos, né? Então esse aumento aqui do meio vai ser a referência para você estar tá colando as travinhas primeiro aqui da frente. Então aqui é você vai aqui achar os cinco. E esse aqui é o meio para você tá fazendo referência para tá colando as, as travinhas aqui de cima. Então, vou lá. Vou passar cola, mas isso aqui você vai ter que guardar na cabeça, alguma coisa aí, para poder tá localizando. Então, eu passei a cola aqui. E vou pegar aqui e vou achar de referência. A diminuição aqui. Então, eu vou colar mais pra cá, ó. Aqui está o aumento e eu colei a travinha aqui, ó. Ó, o aumento aqui e eu colei a travinha aqui. Então, eu vou colocar meu dedo lá dentro para dar um apoio para me colar, ó. E aqui está o aumento, tá vendo? Colei a primeira travinha da frente. Agora, eu vou colar o do outro lado. Passando a cola aqui. Vou colocar meu dedo aqui dentro de apoio. E aqui, ó. Olha lá. Viu? O aumento do meio e colei a travinha aqui do outro lado. E o aumento tá aqui no meio, ó. Que ele aqui. Colou. Agora, a outra aqui de baixo. Tá vendo? Você vai colar ela um pouco mais para fora. Um pouco mais para fora. Então, aqui, ó, a referência que eu posso dar de espaçamento para vocês é pular aqui, ó. Um, dois, três, quatro pontos altos aqui, ó, ó. No meio aqui, ó. Então, vamos lá. Um pouquinho mais para fora, com espaçamento de quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro. Bem aqui. Um pouquinho mais pra fora. Um, dois, três e quatro. Colei. Viu? Na verdade, ficou com. É, ficou em cima do quatro, ó. Um, dois, três e quatro. Ele ficou aqui, em cima. Meradiana aqui o ponto baixo. Aqui da solinha, ó. Então, ele tá um pouquinho pra fora. Pode ver que ele não tá na mesma direção. A outra travinha. Mesma coisa, tá? Referência quatro cola, ó. Um, dois, três, quatro. Colou. Tá? Então, depois que você. Colou aqui a travinha. Você vai ver que o sapatinho ele vai ficar um pouquinho torto porque você tá colocando o dedo lá dentro. O que, que você pode fazer? Dá umas borrifadinhas nele e molda ele de novo. É isso que eu vou fazer no meu aqui depois que eu terminar de colar as travinhas aqui. Ó, tá? Colei aqui as travinhas. Que gracinha, gente. Eu tô apaixonadinha. Eu, quando, quando me pedir de encomenda, eu achei que não ia ficar muito gracinha, não. Depois que finalizou, ficou lindinho. Então, eu vou arrumar o meu aqui e volto pra gente finalizar. Bom, meninas, praticamente já está finalizado, tá? É, o que vai determinar o pé direito e pé esquerdo? Os símbolos. Mesmo às vezes você colando o símbolo pro lado de fora, vai ter mamãe que vai colocar nos pezinhos do bebê com o símbolo para dentro. Isso aí o problema é problema dela, tá? Ela coloca do jeito que quiser no pezinho do bebê, tá bom? Então, caso você não queira pôr o símbolo, ele vai ficar assim, ó, ó. Aí, você pode fazer a cor do time que, o, que a mamãe quiser, né? E ele vai ficar assim. Aí, o símbolo eu colei aqui com cola que bonde também, por causa que ele fica... Eu colei por cima, né? Então, aí, eu dei uma levemente dobradinha nele assim, ó, só pra facilitar na hora de colar e colei ele aqui, ó. Aí ele ficou desse jeito aqui, ó. Tá vendo? Mas caso você não queira pôr, colocar só o símbolo, vai do seu critério isso aqui. Então aqui, meninas, já está prontinho, a chuteirinha, né? Chuteirinha de crochê para bebê, a coisa mais lindinha que eu achei que ficou depois de pronto, com essas com essas travinhas aqui embaixo. Eu procurei colocar a quantidade de travinha aqui, acho que é o certo das chuteiras, nem sei, né? Eu pesquisei através de uma chuteira de bebezinho mesmo, normal, quantas travinhas aí aqui embaixo. Aí, eu vi com oito, falei, vou pôr oito, quatro no trás e quatro na frente, ficou assim. Espero que vocês gostem, meninas, se vocês fizerem, postem no grupo Aprendendo Crochê Conharia Nascimento, tudo aqui na descrição, tem tudo aqui na descrição, o link do grupo, o link da página do, do, do canal, né, o link da minha, da minha página de vendas, tá tudo aí. Espero que vocês tenham gostado, ajudado vocês, né? Façam e postam lá no grupo Aprendendo Crochê Conharia Nascimento para mim ver a chuteirinha de vocês também. Então, um beijão, meninos. Fiquem todas com Deus. Até o próximo vídeo. Bye, bye.